só, gente, hoje estamos mais uma vez aqui pra jogar Minecraft, só que dessa vez a gente vai jogar raças diferentes do Naruto, né? Na verdade, hoje cada um de nós três que está participando desse vídeo simplesmente tem um clã totalmente diferente, né? Olha só, eu comecei aqui, ó, sendo do clã Uchiha, velho, o clã que possui o meio que o Sharingan aqui na parada, né? Resumindo, eu sou totalmente poderoso aqui nessa parada, só que provavelmente eu vou ter inimigos aqui no jogo, provavelmente, né? Mas olha só, pra você que é novo aqui no canal, antes de qualquer coisa, meu querido amigo, minha querida amiga, se inscreve aqui pra gente alcançar a marca de 300 mil inscritos, velho. A gente tá muito perto de alcançar essa marca, falta menos de 50 mil, então se inscreve pra gente chegar a essa marca aí, show da bola, fechou? Olha só, gente, por que que eu falei lá no começo três pessoas, né? Porque simplesmente, pra quem não tá ligado, esse modo de jogo aqui, ó, tem mais dois amigos meus espalhados aqui pelo mundo do Minecraft, e a gente tem que dar um jeito de conseguir encontrar eles, né? Vamos ver qual clã que eles são. Nossa, mas eu não pulo tão alto não, velho. Achei que eu pularia alto pra caramba, porque eu sou um ninja! Mas, na verdade, eu sou um ninja fajuto. Tá, ó, vamos fazer o seguinte, ó, vou mostrar aqui primeiramente pra vocês o que que eu tenho, né? Eu possuo aqui, então, o Mangekyo Sharingan, meio que do Kakashi barra Obito, né? Porque arrancou o olho lá com a pedra lá e tudo mais. Quem sabe de Naruto entende, entendeu? E simplesmente, gente, ó, com isso eu consigo aqui, ó, o poder de Genjutsu. Olha só, Genjutsu! Olha só, mano. Meu Deus do céu. Eu me coloquei em Genjutsu, eu acho, na verdade. Eu fui meio burro aqui, mas tudo bem, ó. Tá, deixa eu tentar desativar e ativar de novo aqui, ó, o meu Sharingan. Ah, olha só, com isso eu ganhei aqui, ó, literalmente o meu poder de Kamui. Ou seja, eu posso ir pra dimensão de Kamui, velho. Olha que top, velho, olha que top. Mas depois eu utilizo isso aqui porque precisa de 50 de chakra pra me conseguir utilizar ali. Se bem que eu tô com 100 ali de chakra, né? E também, como eu sou o Tia, eu possuo o meu Susanoo, né? Só que o meu Susanoo, eu tenho ele até a fase... Não, na verdade, eu tenho ele até perfeito, na verdade. Ó, eu tenho, então... Eu não tenho a fase 1 dele, que é aquela... Aquela jaula e tudo mais que a gente tem normalmente, né? A gente não, né? Na verdade, a galera que tem e tudo mais, que é a fase 1. Mas eu já começo, tipo, com a fase 2, fase 3 e fase 4 do rolê, velho. Que é o perfeito, né? Tá, tudo bem. Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos dar um jeito aqui, ó, de conseguir tentar encontrar essa galera, ó. E agora eu tô pulando mais rápido, velho. Meu Deus do céu, eu acho que é porque eu não tinha chakra suficiente. Não sei, velho. Ó, tô pulando mais alto, na verdade. Tá, vamos sair procurando aqui e vamos ver quem que eu encontro nessa parada, velho. Ó, sobe, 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 sobe. Meu Deus do céu. Paulinho N.A. Calma aí, fechou, fechou. Será que se eu ativar o meu poder de Suzano perfeito, eu consigo voar, velho? Nossa, ia ser uma mão na roda, hein, se eu conseguisse. Mas eu acho que não vou conseguir não, velho. Provavelmente não. Ah, pera aí, pula pra cá. E agora o que que eu faço? Eu vou quebrar esse negócio aqui. Quebrei e pulei. Fechou, velho. Subi aqui e aqui de cima provavelmente eu ia encontrar alguém, velho. E realmente eu encontrei. Senhor. Quem que tá ali? Não dá pra ver. Tá, não tá... calma. Eu vou chegar perto. Eu vou chegar perto que realmente não dá pra... Eu sou aquele que irá herdar o poder de Hashirama. Ah, não, velho. Não, não vem me dizer é o Kevinzão. Kevinzão, você tá representando hoje o clã Senju, filhão, é isso? Ah, não, meu irmão, que é isso aí? Que olho é esse aí? Não gostei não, que é isso? Ah, moleque, vem cá, deixa eu te mostrar aqui meu poder aqui, Kevinzão. Mano, olha pra mim, Kevinzeira. Hoje eu estou aqui, ó, de... Poderosamente poderoso, apresento pra você o cara mais forte. Mais forte que Sasuke, mais forte do que Naruto, mais forte do que Madara, mais forte do que Kakashi, todos. Paulinho, Uchiha, exatamente, sou eu. Atim! Pera aí, não entendi. Ué, você falou Uchiha, eu achei que era pra espirrar. Bom, você sabe, não é? Sabe o quê? Existem dois Senjus. Uchiha bom é o Uchiha morto. Ah, não, mano, o cara... Tá, eu já entendi, você é do clã Senju e tudo mais. E pelo visto, aí, ele tem o poder do Hashirama e também tem o poder, provavelmente, do irmão dele, né? Que é o... Esqueci o nome agora. Tobirama, exatamente. Tá, tudo bem, ó, Kevinzão. Por favor, me mostra os seus poderes aqui, que eu consigo te mostrar os meus poderes também. Se bem que os nossos clãs assim não é... Não gostam do outro, né? Ah, Paulo, não é bem assim, tá ligado? Eu só não quero viver na mesma sociedade junto, mas tudo bem. Ah, mas fora isso... Aqui, ó, só não fica olhando muito bem isso pro meu olho, não, porque sem querer, você pode cair num Genjutsu. Toma! Toma, moleque! Ah, é, então olha aqui os meus aqui, ó. Caraca, você tem o... Que isso que você tem no olho, fi? Isso aqui é Senjutsu, entendeu? É modo Senin. Tá, eu acho que vou...
Só pra saber, se você tem quantos de HP ali embaixo, só pra me saber, assim, se eu... Depende, né? Quanto você tem de HP? Ó, eu tenho 100. Eu tenho 80. Troca, ele tem mais que eu. Eu tenho 56, mentira. Dessa forma aí, mas calma aí, olha só. Eu não mostrei pra você aqui, ó. Isso aqui que eu tenho, meu queridão. Ó, 1, 2, 3 e... Deixa eu tirar meu Sharingan aqui, porque eu tô com medo de perder ele. Olha pra mim. Agora eu fico com 96 de poder. 96 de poder de vida aqui no caso, né? E esse aqui é a minha forma. Tudo bem, quanto de HP você fica? Mano, que isso, 97. O cara fez um. Literalmente. Tem um dragão aqui, velho. Um dragão de madeira. E aí? Peita, 96 de HP. 96? 96. É, Benzão, queria te falar nada não, mas 96 é essa minha forma aqui, tá? A mais fraca, tá? É por isso que a gente é amigo. Kevinzão. Ó, calma aí. Olha só, essa forma aqui então, filha, ó, eu nem te falo nada, ó. 1, 2, 3 e... Olha essa forma aqui, eu fico com basicamente mais de 100 de HP aqui, ó. E também eu consigo aqui, ó, o poder da Kamui Shuriken. Tome. Que isso, mané? É, molecão, olha pra mim aqui, ó. É, pelo meu jeito eu poderia parecer parecido com mais de 8 mil. É, na verdade ainda falta esse aqui, Kevinzão, ó. Nossa, moleque, olha pra mim. Agora sim, essa aqui é a minha forma mais poderosa, Kevinzão. Você consegue voar? Não. Consigo! Quê? Pode dizer assim, que talvez eu não saiba qual os meus poderes realmente. Essa aí é a sua forma máxima, Kevinzão, porque eu tô sentindo que você é bem... É bem fraquinho perto de mim, assim, viu? Não vou negar. Assim, é que eu não preciso de mais do que isso pra poder te derrotar, entende? Ah, tudo bem. Ó, mas vamos fazer o seguinte, ó. De vez em a gente lutar agora e tudo mais, que eu acho que a galera tá querendo, né? Vamos fazer o seguinte, vamos basicamente sair andando aqui pelo mundo, porque a gente precisa encontrar a outra raça, né? E no caso, a outra raça barra clã que a gente precisa encontrar aqui. Eu vou até ativar aqui meu poder mais forte, porque literalmente eu consigo voar com esse poder aqui, então... Calma aí, cabezão, já volto, viu? Isso é meio injusto, hein? Ah, mano, você consegue utilizar o poder de chegar até mim, enfim. Impossível voar sem chakra. Opa, pera que meu chakra acaba rapidão se eu ficar voando aqui, ó. Calma aí. Tá, de cima aqui pelo menos eu vou ter uma visão totalmente melhor, gente, ó. Vamos lá, voando. Nossa, meu chakra vai embora, velho, pelo amor de Deus. Tá, eu tô vendo você tá vindo aí atrás aí, Kevinzão. Calma. Tô chegante, amigão. Vou chegar sem de chakra, velho. Vou chegar sem de chakra primeiramente aqui. E aí depois eu acho que eu consigo bater de frente com você. Vai ter que aumentar isso aí, hein? Tá fraco. Meu chakra tá bem ruim mesmo, velho. Não vou mentir pra você, não, ó. Voando. Nossa, mano. Olha pra mim, mano. Eu sou muito top nessa parada aqui, filho. Ultra top, velho. Ultra top. Ó, chegamos aqui na área de treinamento. Onde, se eu não me engano, quem tava treinando aqui era o Naruto, né, Kevinzão? Um negócio aí. Eu tô achando que você vai precisar disso aqui de treinamento, entendeu? Tira o poder. Ih, tirei. Calma. Não, já vi o cara. Ih, que cara? Lá em cima, ó. Vejo. Quem que é, eu não sei, que não dá pra ver daqui de baixo. Ei, você aí! Você aí, em cima! Pega ele. Vamos ter que subir lá, pra ver quem que é esse cara que tá literalmente ali em cima com essa outra raça aqui, ó, esse outro clã de Naruto, velho. Ai, é o miojo. Ah, não, você tá de sacanagem que nem fez isso. Miojo! Ah, não, velho, não se jogou. Nossa, que visão! O quê? Nossa, fica apertando o chakra aí, filho. A gente vai perder o nosso chakra aí, filho, com o bichão é Ryuga. Miojão, por favor, se apresente aqui, por favor, mostre seus poderes e me diga, né, por que você tem esses olhos? Por que vocês ousam me atrapalhar do meu treinamento? Eu não queria nem gastar minhas palavras dele com vocês. Ah, eu também não já gosto. Eu não vou ser sincero pra você, eu não gosto desse cara aqui não, viu? Não gosto de Ryuga não, mano, não gosto não. Não gosta não? Que isso? Meu Deus! Grama, meu parceiro. Que isso, cara, nossa, ele quase me matou, velho, ele quase me matou, que visão. Que isso, velho, tá achando que é? Vocês querem vir pro duelo, meu parceiro? Quando vocês ousam chegar aqui e atrapalhar o meu treinamento e ainda falar que não gosta de mim?
E calma lá, não é bem assim também. A gente só disse que não vai com a cara. Não é que não gosta. Não vai com a cara? Tudo bem, então. Eu realmente não gosto mesmo. Que isso? Que? Ele evoluiu o poder dele? Tem Seigan, meu parceiro. Tá, realmente ele tava tendo na televisão. Vocês querem experimentar um pouquinho aqui, uma extensão do meu poder? Dá um tapa aqui, eu quero ver se... Não, pera. Calma aí. Calma lá. Quanto de HP você tem? É, exatamente, quanto de HP você tem aí? Trabalhamos dessa forma. Eu tenho 150, né? Pera aí, o quê? Dá um tapa aqui rapidinho. Ai, caramba! Ah, queria falar nada não, mas quando eu tô com essa proteção... Tá, ele é forte. Ele é forte, mas não é... Tá, eu consigo tankar, eu acho, quer visão? Se a gente arrumar uma briga com esse cara aqui, eu acho que eu consigo tankar. Sim, você acha que você consegue tankar? Tudo bem. Então. Eu não tô na última forma. Tá. Você consegue tankar agora? Ô, tá, Paulinho. Ele tá na fase 2, né, só pra... Esse cara tá usando umas coisas meio estranhas. Achei que você tava de hack, mas... Gente. Gente. Vocês querem levar um 8 trigramas na boca aí? Filhão, olha pra mim aqui, ó. Você acha mesmo que você será capaz de vencer eu que possua o Suzano mais forte? Tome. Você me deu 2 de dano. Eu tenho 180. Você não me alcança, cara. Tá, vamos fazer o seguinte então, vamos ver então exatamente agora nesse momento quem que é a raça mais forte dessa parada aqui, ó. Rapaziada, ó, eu gostaria de verdade de batalhar com vocês na moral, mas o que, que vocês acham de ir pra dimensão do Kamui? E aí, hein? O que vocês acham? Você foi sozinho, amigo. Você esqueceu de levar a gente. É, venha pra cá. Quero ver se vocês conseguem chegar. Ó, estou aqui na minha dimensão e aqui eu me torno muito mais forte do que o normal. Como que eu vim parar aqui? Toma, filho. É que eu puxei vocês também, filho. Tá maluco? Puxei vocês também. Tá. Aí, duvido você bater nesse pergaminho aí. Duvida? Duvido. Agora duvido você tacar no chão. Me ajuda! Pera aí, mas é o que eu não falei pra você que eu tenho... Gente. Saí, vazei. Deixei vocês aí e saí. Agora vocês que se... Acho que você me trouxe junto. Tá, não, mas eu te trouxe realmente porque você... realmente pode me ajudar aqui, ó. Opa! Como que ele fugiu do meu Kamui, velho? Meu parceiro, eu tenho muito mais poder do que você aqui. Você tá amigão, querendo? Amigão, se eu fosse, eu jogava ele pro caminho de novo. Nossa, ele é muito forte. Nossa, eu vou morrer. Mano, ele é muito forte. Não dá, mano. Que isso, que visão? Tá querendo briga, meu parceiro? Eu tenho uma ideia. O que seria essa ideia? O negócio é o seguinte. Não sei se vai funcionar. Tá, o que seria? Teoria. Dizem que se um Senju pegar os poderes... se um Uchiha pegar os poderes do Senju, ele fica forte. Tá, mas tem que ser rápido que ele tá vindo. Calma lá, ele não vai chegar aqui não. Amigão, o negócio é assim, você só tem que me matar, velho. Você tá falando sério? Vai, eu deixo. Tudo bem, Gavizão, vai ser por um bem maior. Foi! Foi. E aí, peguei o poder, será? Nossa, eu te arrebentei com um tapa só, velho. Pelo menos eu sou forte. Não gostei. Kevinzão, será que funcionou? Kevinzão! O que foi? Eu não sei o que aconteceu, mas eu acabei de pegar aqui o Hine Sharingan. Eita, rapaz, aí deu uma... Aí dá uma pegada dela, hein, família? Tô indo embora aqui, adeus. Miojão? Falou! Vamos fazer uma batalha aqui rapidinho, Miojão, pra ver quem que é realmente o mais forte dessa parada agora. Você quer mesmo, Paulinho? Primeiramente, pode vir até mim, Kevinzão, porque você é um Senju que me ajudou e eu não vou ser um cara do mal, pode ficar tranquilo. Só vou arrebentar esse cara aí só porque ele tá se achando um pouquinho, tá? Vamos lá, 3, 2, 1 e... Já toma, já fica no genjutsu. Sem dar um tapa, você morreu. O Paulinho, acho que seu próprio genjutsu te pegou. Eu acho que eu fui pego no meu genjutsu. Calma, essa não valeu. Caraca, velho, ele é muito forte, que visão. Não sei se eu vou aguentar com ele não, mano, mesmo assim. Não, mas o que é mais engraçado que eu só dei... Eu só ativei o 8 trigamas e você se matou, meu parceiro. Aí, Paulinho, só dá um tapa nele. Meu. Não é! Primeiro você tem que conseguir dar um tapa nele, toma, né? Toma! Eu tô acertando ele, mas ele... Toma! Ele é muito forte! Calma! Toma! Nossa! Toma você! Meu Deus! Morri!
É, meu João, eu acho que realmente eu sou aqui literalmente o mais forte. Ó, olha só, eu nem utilizei o meu bastão aqui, ó, Kenizão. Vamos lá de novo, meu João. Quero ver se você é forte mesmo aqui, ó. Aí, eu não quero nem saber disso, não, velho. Vou ficar aqui olhandinho. Você tá. Tem certeza então, Paulinho? Vamos lá, 3, 2, 1. Valendo. Pode vir pra cima, parceiro. Pode vir. Toma. Tá bom, galera. É... Alô, caiu, lagou. Alô? Eu acho que eu acabei de me tornar realmente a raça mais forte do vídeo de hoje aqui. Me tornei literalmente meio que nada mais e nada menos do que o clã superior aqui, meu João. Já dizia Dory, continue a nadar. Nossa, meu Deus do céu, Kevizão. Ô, eu peguei o seu poder. E agora, Kevizão? Não consigo devolver o teu poder, não? Ah, é só usar chakra de novo que eu consigo usar. Ah, então tudo bem, então. Meu Deus, achei que eu tinha roubado o seu pra sempre, velho. Meu Deus do céu. Gente, mas é o seguinte, ó. Esse aqui foi o vídeo de raças, então, de Naruto. Se você gostou, deixa muito seu like e comenta aqui qual que é o próximo raça que vocês querem que eu faça aqui no canal. Lembrando também que o canal dos meninos vão estar todos aqui na descrição. Passa lá e se inscreve, que os meninos manjam demais do YouTube da vida, fechou? Então, se você gostou, deixa o likezão, se inscreve aqui no canal. Um forte abraço e é nóis. Falou e tchau.